gosto da creche, é um ambiente maravilhoso. Não tenho a reclamar em nenhum sentido. Os professores, eu vejo o carinho dos professores com ele. Sempre foram muito atenciosos, muito. O Yuri sempre chega bem arrumadinho em casa, sabe? Eu adoro a professora dele, são as pessoas maravilhosas que eu posso confiar. Também atencioso com meus filhos, cuido deles bastante, assim. É uma das coisas que a gente tem bastante orgulho, né? Que a gente tem, é bem feliz com o quadro de profissionais que nós temos na unidade. Ele come bastante, aí eu pergunto, João, o que você comeu? Aí ele fala, comi arroz, feijão, carne. Minha filha volta da creche e fala, ai mãe, comi bastante, eu gosto da comida da creche. Ela come de tudo, feijão, arroz. Ah, hoje a comida tava boa, ah, sabe? Não tem reclamação da parte dela. As crianças têm 4 refeições, né, durante o dia. Nós temos uma nutricionista que fica 12 horas aqui dentro da unidade. Olha, ele era muito tímido. Agora eles falam, eles apontam, eles conversam. Agora ele tá falando até mais, ele era muito trancadinho, assim, sabe, pra falar. Eu sei que ele tá sendo bem cuidado, eu sei que ele vai ser bem alimentado, né, eu sei que ele vai brincar, vai aprender. Pediu obrigado, essas coisas assim, ela pede mais, assim, depois de começar a ir pra creche. Pra gente é gratificante, que a gente sabe que a criança de hoje vai ser o cidadão de amanhã. Eu tô feliz, só tenho que agradecer. Tá de parabéns, foi uma coisa muito boa que fizeram aqui pra gente, porque a gente tava precisando mesmo.